começar a tocar essa peça, é, essa peça vai começar com os tamancos ou sem tamanco, a pele de escasso. Ele disse que eu misturei tudo, então fala aqui, fala você. Fala. Vou falar. Não, é o seguinte, existe uma peça que é dos tamancos, existe outra peça que é dos canos. Agora, quer que misture tudo, a gente mistura tudo agora. Então, é como vocês têm peça de ir para casa, tem peça? Quer escutar essas duas peças aí? Toca as duas peças. Vamos tocar as duas peças. Esse dito aí foi muito parado, sabe? Grita mesmo, pô. Como é? Tá cheio de teatro? Gosta, quer ou não quer? Então, vamos. É isso aí. Aos canos. Isso. Vamos aos canos. É com eles. Tá, manda de canos aos canos. Adeus. Confusão não é comigo. Já fiz muito. Vocês já viram eu lá com a equipe, com os colegas, fazendo confusão agora e dizer que...